Bem-vindo a mais um vídeo do Mestre da Riqueza. E neste vídeo de hoje eu vou compartilhar com você 5 ações que eu comprei agora, que eu tô enchendo o carrinho no mês de julho, tá certo? Eu vou explicar os indicadores, vou explicar quais são as empresas, o porquê que eu comprei também. Lembrando que nós estamos em um momento da Bolsa de Valores que ela está nos oferecendo ótimas oportunidades, mas calma lá, nem tudo é uma boa ação, tá certo? A gente precisa entrar em boas empresas, é isso que eu sempre ensino aqui para vocês. Vamos nos tornar sócios de empresas que lucram, que tenham pouca dívida, que tenham aí um equilíbrio financeiro, tá certo? Mas, mais uma vez eu venho aqui te pedir, um pedido que me ajuda demais, eu quero muito agradecer vocês, todos que estão vindo aqui no meu canal e curtem e comentam, isso me ajuda demais, vocês não fazem ideia, tá certo? Eu fico aqui, ó, pelo menos uma hora para montar um roteiro, mais uma hora e meia para gravar, mais uma hora para desmontar aqui todo o cenário, né? Então o que eu te peço é que você aperte o botãozinho do curtir aqui embaixo, porque me ajuda muito, de verdade, eu agradeço toda a força que vocês têm me dado aqui no canal, tá certo? Mas agora, sem mais delongas, sem mais mimimi, vamos conhecer aí a minha estratégia, o que que eu fiz agora e por que que eu tô enchendo o carrinho de ações em julho. E antes de falar a primeira ação, vamos falar um pouquinho de cenário econômico, o que que tá acontecendo no Brasil, né? Não só no Brasil, como no mundo todo, o grande fantasma conhecido como inflação está afetando os mercados mundo afora. Nós tivemos o retorno daquele vírus, né, que eu não posso citar o nome aqui, porque senão, né, eu posso ser prejudicado. E aí o que acontece, né? Nós estamos voltando à produção industrial aos poucos, ao mesmo tempo, com tanto dinheiro que foi injetado no mundo, nos Estados Unidos, na Europa, no Brasil, as pessoas estão com muito dinheiro e foram às compras, mas não tinha produto para todo mundo. E aí os produtos se valorizaram, né? Acabaram subindo muito, consequentemente veio a inflação. Tivemos também um cenário agora, um conflito entre Rússia e Ucrânia, que também impactou principalmente o preço do aumento do petróleo, o aumento do combustível no mundo inteiro, tá certo? E lá na Europa ainda tivemos o aumento do gás. E tudo isso tem prejudicado muito aí a economia. Estamos passando por um momento de recessão econômica. E aí o que que tá acontecendo? Juros estão altos aqui no Brasil, taxa Selic está em alta, inflação está em alta, no mundo todo também estamos com um problema de inflação. E é nesse momento que as ações ficam mais descontadas. Não sou eu que estou falando, isso é histórico, tá certo? Isso a história nos mostra, que em cenário de juros alto e inflação alta, as empresas acabam aí tendo seus valores corrigidos para baixo e acabam ficando, boas empresas acabam ficando muito atrativas, tá certo? Eu trouxe um gráfico aqui para você para mostrar o que que tá acontecendo com a Ibovespa aí nos últimos meses. Vamos olhar. Então olha lá, a Ibovespa que vinha ali em 2018, 2019, muito forte, ganhando tração, subindo, porque era uma nova economia aqui no Brasil, era um novo presidente, né? E a economia ficou ali muito na expectativa de melhoras aqui no Brasil. Infelizmente tivemos aquele evento em 2020, daquele vírus, né? E aí veio a derrocada, a gente vê essa queda grande aqui em 2020 na Bolsa de Valores, não só no Brasil como no mundo. E logo aqui a gente ganhou um respiro, né? Com a solução deste problema, tá certo? Mas se a gente olhar aqui, ó, a gente ainda está, né, no mesmo degrau aqui de 2019. Nós estamos no mesmo patamar hoje em 2022, na metade de 2022, quando nós estávamos na metade de 2019. Ou seja, a bolsa vem andando de lado há 3 anos, tá certo? Só que muitas empresas tiveram seus lucros aumentando, o que na minha concepção não faz sentido. Então sim, acredito que a Bolsa de Valores no patamar atual está barata. Porém, todo cuidado é pouco e eu sempre prego aqui com você, estude, não fica aí na mão de influenciadores ou de pessoas que ficam falando para você comprar determinada ação A ou B, você tem que entender o que você tá fazendo, tá certo? E o que eu acredito? Que agora nós estamos chegando no teto de juros, né? Acredito que o Brasil está muito bem, né? E agora a gente deve começar daqui para frente a baixar os juros e a inflação também deve ser contida. Os recentes fatos mostram isso para nós, tá certo? A produção industrial tá voltando, as coisas estão normalizando. Então a qualquer momento eu acredito que a Bolsa de Valores pode começar a subir, tá certo? Mas eu não tenho bola de cristal, nem você tem bola de cristal. Faça a compra aos poucos, tá certo? E vá mantendo sua estratégia ali de forma bem perene. Bom, mas agora eu quero falar com você qual foi a primeira ação que eu comprei em julho. E a primeira ação que eu comprei agora em julho é uma empresa que, na minha concepção, os indicadores mostram isso, é uma empresa que está muito barata, de um setor que eu gosto muito, que é o dos bancões, tá certo? Não estou falando de banco digital, estamos falando aí dos bancões, que na minha concepção
desde aí dos eventos de 2020, eles não andaram, só caíram, na verdade, né? Estão abaixo aí até mesmo do benchmark da Ibovespa. Então, o primeiro banco que eu comprei agora no mês de julho foi o Banco do Brasil. E se você não conhece, que eu acredito que você conhece o Banco do Brasil, eu te mostro agora quem é o Banco do Brasil. O Banco do Brasil, mais conhecido como BB, é uma das maiores instituições financeiras do país, sendo sua atuação ligada ao segmento de serviços bancários. Criado no início do século XIX, ainda no Brasil Império, o Banco do Brasil se tornou uma das maiores instituições financeiras do país ao longo do tempo, figurando na lista dos 5 maiores bancos de varejo do Brasil. O Banco do Brasil é constituído como sociedade de economia mista e suas ações são negociadas na Bolsa do Brasil, a B3, sob o código de BBAS3. O Banco do Brasil possui mais de 5 mil agências espalhadas pelos municípios do país, além de contar com mais de 15 mil pontos de atendimento, distribuídos em território nacional. O Banco do Brasil também tem forte atuação internacional, sendo presente em mais de 20 países. E o banco tem seu foco de atuação voltado para o segmento de varejo bancário e oferece produtos como conta poupança, conta corrente, investimentos e empréstimos, entre outros. Além disso, o BB é conhecido por suas linhas de crédito voltadas ao agronegócio brasileiro. O grupo tem ainda participação direta na BB Seguridade, negócio voltado para a área de seguros, previdência e corretagem. E agora eu vou analisar com você o gráfico do Banco do Brasil. O que que aconteceu aí nos últimos anos com as ações do Banco do Brasil? Vamos lá. Então olha lá, em 2018, 2019, praticamente aqui o banco tomou força, subiu muito forte aqui em 2019, com a economia brasileira mostrando aí sinais muito positivos. E aí em 2020, aquele evento daquele vírus fez com que a Bolsa de Valores no geral caísse forte e o Banco do Brasil derreteu. Olha lá, o Banco do Brasil saiu ali dos R$45 e desandou ali para R$20. Foi uma queda absurda, tá certo? E aí o que a gente pode ver? Que ele teve alguns respiros aí na continuidade 2021-2022, mas o banco ainda tá muito longe do topo histórico, né? Que foi ali próximo dos R$45, R$46. Então, meus amigos, mostra o que para nós? Que o banco, desde os eventos recentes de 2020, ele praticamente só andou de lado e tá mais barato do que em 2019. E rapidamente vamos olhar aqui os lucros históricos do Banco do Brasil. Olha lá. Bom, o que eu sempre falo para vocês, eu gosto de investir em empresas que tenham lucros nos últimos 10 anos e, de preferência, lucros crescentes. Por quê? Ao me tornar acionista de uma empresa, eu sou sócio daquela empresa e eu quero estar sócio de uma empresa que ela esteja sempre lucrando cada vez mais, tá certo? Claro, algumas empresas são cíclicas, então elas podem subir o lucro, cair um pouquinho, subir o lucro, cair um pouquinho, mas eu não gosto de empresas que dão prejuízo. Tá certo? Eu não quero ser sócio de empresas que dão prejuízo. Então olha lá, olhando aqui o gráfico de lucratividade do Banco do Brasil, a gente vê que desde 2013 aqui, o banco vem dando muito lucro. Não é novidade, os grandes bancos sempre são muito eficientes quanto à sua lucratividade. E detalhe que o Banco do Brasil também vem pagando aqui, olha lá, ótimos dividendos. Conforme tem lucro, ele também distribui bons dividendos para os seus acionistas. E como eu sempre faço aqui, vamos olhar os indicadores fundamentalistas do Banco do Brasil e vamos analisar como é que está a saúde financeira e os indicadores importantes aqui do Banco do Brasil. Vamos lá. Primeiro indicador que aparece aqui é o dividend yield de 9,29%. Dividend yield que é parte dos lucros aí que a gente recebe através de dividendos. Esse é o famoso dividend yield. O banco lucra muito. Parte desse lucro ele distribui para os seus acionistas, tá certo? Então nós temos aqui 9,29%, lembrando que é isento de imposto de renda. Belíssimo dividendo do Banco do Brasil e a história mostra que ele paga bons dividendos, tá certo? PL da empresa, que mostra o que para nós, né? Preço sobre lucro. Se o Banco do Brasil continuar entregando lucros que teve no passado para o futuro, né? Inclusive distribuindo dividendos que distribuiu no passado para o futuro, mostra aqui que a gente vai demorar 4,6 anos para ter aí 100% do nosso investimento de volta. Eu gosto do PL de 4,63 para Banco do Brasil. Né? Nós temos aqui um P sobre VP, que é o preço sobre valor patrimonial, que mostra quanto eu estou pagando pelas agências, pelos prédios, pelos carros, por todo o patrimônio líquido da empresa aí do Banco do Brasil. Então está aqui 0,64, mostrando o que para nós? Que nós estamos pagando 64%
do que vale toda a estrutura do Banco do Brasil. Então nós já estamos comprando os ativos, o patrimônio de Banco do Brasil, com muito desconto aqui. É um dos menores PVP de boas empresas que nós temos hoje na Bolsa de Valores. E agora vamos dar uma olhadinha na eficiência do Banco do Brasil. Olha lá, margem líquida do banco 13,82%, uma boa margem, e nós temos aqui indicadores de rentabilidade, o ROI que eu quero falar com vocês, que é o retorno sobre investimentos, né? Ou seja, o Banco do Brasil investe, por exemplo, em marketing. Quanto desse investimento volta aí como lucratividade para dentro do banco? Eu gosto de um ROI acima de 10%. Nós temos aqui 13,75%, mostrando que a empresa tem aí uma boa questão de rentabilidade e investimentos que voltam para o banco. E agora eu vou falar para você a segunda empresa que eu comprei aqui no Brasil, que é uma belíssima de uma empresa, que é a Unipar. E se você não conhece a Unipar, eu te apresento agora. A Unipar Carboclor é uma empresa da indústria química cuja atuação está na fabricação de cloro e seus derivados e soda cáustica. Além da sua presença nacional, a companhia é acionista controladora da Unipar Indupa, empresa argentina produtora de cloro, PVC e soda cáustica. Somado a isso, a companhia é pioneira na implementação de polos petroquímicos no Brasil e na Argentina e é líder na produção de cloro, soda e PVC na América do Sul. Todos os anos são mais de 4 milhões de toneladas de diversos produtos químicos saindo das fábricas da Unipar, localizadas em Cubatão, no estado de São Paulo, Santo André, no estado de São Paulo e Bahia Blanca, na Argentina. Nelas, existe uma média de 1.400 funcionários que contribuem para o bom desempenho da companhia no mercado. Vale destacar que a Unipar Carbocloro produz insumos fundamentais para os variados segmentos da economia, como a indústria de papel e celulose, sapatos, têxtil, remédios, alimentos, construção civil e bebidas. Com mais de 50 anos de existência, a Unipar já é uma empresa consolidada no seu segmento, tanto no mercado nacional como internacional. Ao longo da sua trajetória, inovou e alcançou marcos importantes, chegando ao patamar de líder na produção de cloro, soda e PVC na América do Sul. E rapidamente, vamos fazer o mesmo exercício que a gente fez no Banco do Brasil. Vamos olhar os indicadores fundamentalistas e também a lucratividade aqui de Unipar. Vamos lá. Então olha aqui, desde 2013 a empresa também apresenta belos lucros. Detalhe que em 2021 a empresa teve um lucro fantástico, lucro recorde, distribuiu muitos dividendos também. E é interessante a gente ver aqui que a empresa lucra e paga dividendos também para os seus acionistas, tá certo? E olha essa observação que eu vou fazer. Em 2022 a empresa já superou aí, né, a questão da lucratividade de 2020 para trás. Se a gente comparar 2022, né, o primeiro trimestre com o ano inteiro fechado de 2020 para trás, a empresa já superou em um trimestre aí todos os lucros anteriores. E agora vamos dar uma olhada nos indicadores fundamentalistas aqui da Unipar. E se você não sabe o que são indicadores fundamentalistas, volta lá na primeira empresa no Banco do Brasil, que eu expliquei cada um, que eu acho interessante que você tenha conhecimento. Então vamos lá, indicadores da Unipar. Dividend yield de 15,51%, um belíssimo de um dividendo, porém lembrando que a empresa teve um lucro muito forte em 2021, tá certo? Em 2022, aparentemente a empresa vai entregar um lucro muito forte, deve se repetir esse dividendo muito alto. Bom, o PL da empresa, lembrando, não sabe o que é PL, volta lá no Banco do Brasil na primeira ação que eu tô explicando todos os indicadores, tá? PL 4,43, em 4 anos teríamos nosso investimento 100% de volta em Unipar. O PVP da empresa está em 3,6, gosto do PVP também para a Unipar. EV EBITDA, aqui no caso, vou explicar para você o que, que é, né? 2,58, ele mostra o quê? É muito parecido com o indicador PL, porém o EV EBITDA ele mostra para nós aqui que em 2,5 anos, se nós considerarmos o EBITDA, não o lucro líquido, o EBITDA, que seria os lucros antes da amortização, dos impostos, né, de empréstimos, enfim, aqui se a gente considerar o EBITDA em 2,5 anos, se a Unipar mantiver a entrega de EBITDA que ela teve no passado para o futuro, em 2,5 anos teremos 100% do nosso capital investido de volta. E como eu falo para vocês, é muito importante também a gente olhar o endividamento das empresas, tá certo? Olha lá, Unipar aqui, dívida líquida barra PL, gosto abaixo de 1, significa que a dívida da empresa é menor do que o patrimônio dela, né? Quando a dívida está maior do que o patrimônio, é complicado, porque imagina, você vende todo o patrimônio da empresa, mesmo assim você não consegue quitar as dívidas. Então aqui nós temos menos 0,16, mostrando o quê? Quando está negativo, mostra que a empresa tem mais caixa do que dívidas. Então a empresa está redonda quanto à dívida. Temos aqui uma dívida líquida barra EBITDA, gosto até 3, menos 0,13 a Unipar apresenta para nós, mostrando que a empresa tem mais caixa do que dívida, tá certo? Agora vamos dar uma olhada aqui nos indicadores de eficiência. Bom, a Unipar apresenta 31,36% de margem líquida, gosto acima de 10 pelo menos, tá muito boa a margem de Unipar.
Temos aqui indicadores de rentabilidade, aqui um ROI absurdo de 81,47%. A empresa é muito eficiente quanto aos investimentos que ela faz. E antes de falar a terceira empresa, olha lá, eu comprei 10 ações agora em julho aqui no mercado brasileiro, tá certo? Estou compartilhando 5 ações com você agora, porque senão o vídeo vai ficar muito extenso. Mas se você gostou desse conteúdo e você quer saber as outras 5 ações que eu comprei agora em julho, comenta aqui embaixo. Eu quero, que eu vou entender aí, conforme a quantidade de pessoas que comentarem, que vocês gostaram do conteúdo, tá bom? Além que vocês me ajudam muito ao comentar aqui embaixo, tá certo? Curtam o vídeo, comentem aqui embaixo que me ajuda demais. E também já não esquece, né? Já vou aproveitar e pedir para você se inscrever aqui no canal e ativa todas as notificações, tá legal? Não vou ficar te mandando mensagem não. Tem aplicativo que te manda muito mais mensagem. Aqui são 3 mensagens por semana avisando quando eu solto os meus vídeos, tá bom? Bom, mas vamos lá. Terceira ação que eu comprei aqui no Brasil. E a terceira empresa que eu comprei no Brasil faz parte do melhor setor da Bolsa de Valores, na minha opinião, que é o setor de energia elétrica. Por quê? As empresas do segmento de energia elétrica, elas têm contratos muito longos com os governos, 20, 30 anos. Então imagina você trabalha para uma empresa, ganha um belíssimo salário e a empresa te contrata por 30 anos. Você já sabe que você pode comprar uma casa, um carro, não é verdade? E as elétricas também acabam o quê? Fazendo ótimos investimentos, comprando empréstimos, digamos assim, fazendo empréstimos baratos quando a taxa Selic está em baixa. Então ela tem uma perenidade muito tranquila. E o setor elétrico tem empresas que pagam ótimos dividendos, como é o caso da Transmissão Paulista. E quem é a Transmissão Paulista? A Companhia de Transmissão de Energia Elétrica Paulista, popularmente conhecida como ISA-CETEP, é uma das principais empresas do país no setor de utilidade pública, com destaque para atuação no segmento de energia elétrica. Criada no final dos anos 90, a CETEP se tornou uma das principais empresas privadas de distribuição de eletricidade no Brasil, sendo responsável por cerca de 1/3 da energia elétrica consumida no país. A CETEP está presente em 15 estados do país, espalhados por todas as 5 regiões da nação, com foco especial na região sudeste. A CETEP Brasil tem como atividade principal a transmissão de energia elétrica, sendo responsável por administrar o equivalente a quase 1/3 da energia elétrica consumida no país. Vale destacar também que esse percentual da participação é ainda maior no sudeste, região em que o percentual fica em 60%, e no estado de São Paulo representa 90% da transmissão de energia elétrica do estado. E vamos olhar agora a lucratividade aqui de Transmissão Paulista. Então olha lá, desde 2013, né, a empresa veio lucrando bastante, apresentou lucro em todos os anos e a partir de 2018 veio pagando dividendos gordos e que estão em crescimento. Então para quem gosta de dividendos e uma empresa defensiva, a Transmissão Paulista é uma belíssima empresa. E no caso da Transmissão Paulista, eu trouxe aqui o gráfico de dividendos históricos. Vamos dar uma olhada na média paga nos últimos anos e como estão aí os últimos pagamentos de dividendos para a Transmissão Paulista. Então olha lá, a média da empresa está em 7,77%, lembrando que são pagamentos de dividendos isentos de imposto de renda aqui no Brasil, dividendo não tem imposto de renda, tá certo? E olha lá, no último ano, né, a empresa veio aí pagando 8,66%, né, e 14,76% também, agora no final de 2021. Então a empresa pagando belíssimos dividendos, chegou a pagar aqui em 2018, 2019, 18%, né, uma empresa que paga bons dividendos aí do setor elétrico. E agora vamos dar uma olhada nos indicadores da Transmissão Paulista. Vamos lá, Dividend Yield de Transmissão Paulista, 8,64%. PL da empresa está em 5,08. O PVP está em 1,02. E o EV EBITDA 5,87. Vamos dar uma olhada no endividamento da empresa. Dívida líquida barra PL, 0,44. A empresa está muito bem administrada quanto à sua dívida. Dívida líquida barra EBITDA, 1,64. Eu gosto do até 3, lembre-se. E se você não conhece os indicadores que eu estou falando, volta lá na primeira empresa, na Banco do Brasil, tá certo? Que eu explico os indicadores. Indicadores de eficiência, margem líquida da empresa, 51,31%. E o ROI da empresa está em 20%. Então é uma empresa que eu gosto muito do setor elétrico e que está com belíssimos aqui indicadores mostrando aqui para nós. E a quarta empresa que eu comprei é uma empresa do setor de saúde. E eu gosto muito do setor de saúde. Por quê? O ser humano cada vez mais está precisando utilizar serviços de saúde. E eu vou te explicar. Se o ser humano tinha idade média em 60 anos de vida, hoje ele já está com 70 anos, daqui a pouco 80 anos, porque a tecnologia está propiciando que as nossas células, os nossos organismos vivam cada vez mais. E quem vai se beneficiar muito desse setor é o setor de saúde, tá certo? E uma empresa que faz um trabalho belíssimo é o Fleury. E se você não conhece Laboratórios Fleury, eu vou te apresentar agora quem é o Fleury. O Grupo Fleury é uma empresa de saúde brasileira, fundada em 1926, cuja principal atividade é a prestação de serviços médicos e medicina diagnóstica.
Dentre as principais marcas do grupo estão a Fleury Medicina e Saúde, Labsdor, Campana, Weyman, A Mais Medicina Diagnóstica. E aqui na Fleury eu trouxe o gráfico para você, para a gente dar uma olhada o que, que aconteceu aí com as ações de uma belíssima empresa, mas que caíram muito aí nos últimos meses. Vamos dar uma olhada no gráfico. Então olha lá, em 2019 para 2020 a empresa se valorizou muito, só que aí tivemos aquele evento, né, em 2020, daquele vírus, e a empresa caiu muito. Ela saiu de R$28,74 no dia 20 de janeiro de 2020 aqui para casa dos R$18. A empresa ainda teve um respiro, chegou a subir aqui, chegou a respirar, mas novamente caiu muito. E hoje está sendo negociada a cerca de R$15, né? Uma queda aí de 50% aproximadamente. Só que aí eu te pergunto, faz sentido essa queda de 50%? Nós vamos olhar os lucros da empresa para que a gente possa tomar uma decisão, se faz sentido. Lembra que eu te falo que quando os lucros sobem, a cotação geralmente sobe, né? O caminho inverso é algo muito pontual. Vamos dar uma olhada nos lucros de Fleury. Então olha lá, estamos aqui olhando o gráfico de lucros do Fleury. Desde 2013, a empresa apresenta lucros, né? Em 2016, para frente, começou a subir muito os lucros do grupo Fleury. Nós tivemos aqui em 2020 uma pequena queda nos lucros, normal, o mundo inteiro passou uma recessão. Mesmo assim, Fleury entregou um belíssimo de um lucro, muito próximo ao ano de 2019, que não tivemos problema algum. E aqui em 2021, a empresa já superou, bateu o lucro recorde dos últimos 10 anos, né? Em 2022, também já apresentou um belíssimo lucro, o que me mostra que não faz sentido a empresa ter caído 50% na sua cotação, tá certo? A empresa vem investindo em novos laboratórios, anunciou parceria agora com a Hermes Pardini, que é um grande laboratório também do Brasil. Então, devido a isso, a empresa acabou gastando caixa que ela tinha para fazer novas aquisições, visando o quê? O longo prazo, lucratividade no longo prazo, tá certo? E isso impactou, sim, aqui a cotação das ações de Fleury, tá certo? O mercado é muito sensível e ele está aguardando em cima do muro como Fleury vai trabalhar com essas aquisições. Eu considero Fleury uma ótima empresa e essa queda, esse cenário de 50% de queda me apresenta uma boa oportunidade. Eu comprei ações do grupo Fleury. E agora vamos dar uma olhada nos indicadores do grupo Fleury. Como é que estão as ações aí via os seus indicadores? Dividend yield de 6,11%, o seu PL está em 14,29, o seu PVP está em 2,80, o EV EBITDA 6,61, e aqui os indicadores de endividamento: dívida líquida barra PL de Fleury 1,34, dívida líquida barra EBITDA 2,13. Margem líquida da empresa está em 8,40% e o seu ROI está em 19,60%. São bons indicadores para o grupo Fleury. E se você não sabe quais são esses indicadores, o que são, volta no começo do vídeo que eu explico todos os indicadores, o que são. E a quinta empresa que eu comprei agora em julho é a EZTEC, um setor de construção civil. É uma belíssima de uma construtora, mas é um setor cíclico. Quando a taxa de juros está alta, quando a inflação está alta, os empréstimos acabam ficando mais caros, né? As pessoas acabam ficando com o quê? Receio de comprar empréstimos para poder fazer aquisição de novos empreendimentos. Então, geralmente, quando o juros está alto, a inflação está alta, as construtoras tendem a apanhar muito na bolsa de valores. Lembrando que construtoras, elas vivem um cenário muito cíclico, de altas e baixas. Vou mostrar aqui para você, tá certo? Mas agora eu vou te explicar quem é a EZTEC. Bom, a EZTEC é uma das maiores construtoras do país, com uma das dívidas mais equilibradas no setor de construção civil. Ela trabalha com empreendimentos residenciais de médio a alto padrão, inclusive também empreendimentos comerciais. E o seu foco hoje está na cidade de São Paulo e região. E rapidamente vamos olhar aqui o gráfico da EZTEC. A gente vê que o setor veio muito bem ali em 2019 para 2020, quando a expectativa da economia brasileira vinha caminhando ali muito bem e os juros vinham caindo, propiciando o quê? Uma melhora do setor de construção civil. Agora que nós estamos passando por um cenário de alta de juros e inflação, as ações caíram e caíram muito. Só para você ter uma noção, as ações caíram aqui, ó, do dia 20 de janeiro de 2020, de R$56,37 para cerca de R$14,50. Uma queda de 75%. É como se a empresa estivesse indo à falência, que não é o caso. É uma empresa bem equilibrada, com dívida muito bem controlada. É o caso da EZTEC, tá certo? E aí lembra que eu te falei que as construtoras, elas passam por cenários cíclicos. Juros alto, a empresa cai muito. Como eu acredito que nós estamos chegando já no teto da taxa de juros, deve começar a baixar os juros a partir de 2023, eu acredito que as construtoras, as boas construtoras, vão dar uma respirada e vão fluir aí com bons resultados, tá certo? É o que eu acredito, tá bom? Então, eu mostro aqui o gráfico para você e acredito que a empresa está aqui muito descontada,
frente ao topo histórico que aparentou aqui, que apresentou aqui no início de 2020. E agora vamos dar uma olhada no gráfico aqui dos indicadores de lucratividade da EZTEC. Então olha lá, em 2013 a empresa baita de um lucro, 2013, 14, 15, aí a gente vê o quê? Que começa a cair o lucro e depois começa a subir o lucro, porque é uma empresa cíclica. Lembra disso, tá? A construtora é um serviço cíclico. Os lucros mostram claramente isso aqui no gráfico. Olha lá, 2013 alto, aí caiu um pouquinho em 2014, caiu um pouquinho em 2015, caiu mais em 2016, e começou a subir aqui em 2017, aí caiu em 2018. Aí a economia voltou a melhorar, subiu em 2019, 2020 e 2021. Por quê? Para enfrentar a questão aí da crise de 2020, o governo baixou muito a taxa de juros, né? Juros baixos, os lucros das construtoras sobem geralmente, tá bom? E aqui, em 2022, a empresa já apresenta aqui um lucro também no primeiro trimestre de 2022. E vamos dar uma olhada nos indicadores da EZTEC. Dividend yield de 3,86%, geralmente construtoras não pagam grandes dividendos mesmo. O PL da empresa está em 7,10%, o PVP 0,75%, mostrando que nós estamos comprando os ativos da EZTEC com desconto. EV EBITDA de 6,99%, dívida líquida barra PL menos 0,18%, que mostra que a empresa tem mais caixa do que dívida, e dívida líquida barra EBITDA menos 2,23. Temos mais caixa do que dívida, né? Indicadores de eficiência, margem líquida de EZTEC 43,98% e indicadores de rentabilidade 10,53%, mostrando que a empresa está muito bem administrada, tá certo? E essas foram as 5 empresas que eu comprei agora no mês de julho. Se você quer saber as outras 5 empresas que eu comprei também, lembrando que eu comprei 10, comenta aqui embaixo, eu quero. E quero te agradecer muito por sempre estar comentando nos meus vídeos, sempre estar curtindo os meus vídeos, que isso que me ajuda demais aqui, tá certo? Um grande abraço para você e faça bons investimentos.